Somos mais de 8 bilhões de pessoas no mundo. Chegaremos a 9 bilhões em 2050, segundo a ONU. Vivemos momentos desafiadores. Aquecimento global, poluição, mudanças climáticas severas, crise hídrica, consumo acelerado. Produzimos 2 bilhões de toneladas de lixo por ano. Reciclamos pouco. 26% da população global não tem acesso à água potável. 2 bilhões de pessoas. É o que mostra um novo relatório divulgado pela Unesco na abertura da Conferência da ONU sobre a Água. No Brasil, 35 milhões de pessoas ainda não têm acesso à água potável. Os dados são recentes, de 2021, e representam um atraso histórico que compromete a sobrevivência de milhões de famílias no país. Existe um bem maior que a água? Você vive sem alimento, mas sem água, a gente não vive por muito tempo. Em Uberlândia, 100% da população tem acesso à água tratada que garante saúde e dignidade a mais de 800 mil pessoas. E com o programa Tarifa Social do Departamento Municipal de Água e Esgoto, o DEMAI, famílias em vulnerabilidade social não pagam por esse item essencial. Empresas e indústrias também têm a segurança de abastecimento com água de qualidade, criando um diferencial competitivo estratégico para a Uberlândia, que atrai mais investimentos, gera empregos e oportunidades para a população. Com certeza foi um dos fatores contribuintes para a tomada de decisão. A água, sendo o nosso principal insumo de matéria-prima, ele foi fundamental para a tomada de decisão. Em 2015, a falta de chuvas levou várias regiões do país a uma crise hídrica severa, com falta de abastecimento e reservatórios operando no volume morto, como o da Cantareira, em São Paulo. Em Uberlândia, a realidade é muito diferente. Agindo de forma planejada e investindo para antecipar demandas, a Prefeitura e o DEMAI já construíram uma terceira estação de tratamento de água, a ETA Capim Branco, uma das maiores obras de saneamento do Brasil. Com tecnologia de ponta e soluções sustentáveis, ela é capaz de atender uma cidade com 3 milhões de pessoas até 2060, mais de 3 vezes a população atual. Um diferencial da estação de tratamento de água Capim Branco em relação à maioria das unidades de tratamento no Brasil é que o Capim Branco ele implementou uma unidade de tratamento de resíduos, porque nos processos convencionais de tratamento de água, você tem ali grandes consumo de água na lavagem de filtros, descargas de decantadores. E nesses processos, acaba que você elimina muita matéria orgânica, que é o material que chega às sujidades da água, você retira ele no processo de tratamento e depois você tem que fazer a limpeza do sistema. No Capim Branco, toda essa água da lavagem de filtros, limpeza dos decantadores, ela é direcionada para a unidade de tratamento de resíduos, ele retorna para início do tratamento. Então, uma ETA sustentável, onde a gente reaproveita essa água que é utilizada no tratamento e gera uma quantidade de resíduos bem inferior. Para garantir o abastecimento de água, não basta investir em estações de tratamento. É preciso preservar as fontes primárias de água, os rios e nascentes. Estamos a quase 60 quilômetros de Uberlândia. E o que você vê aqui é uma fazenda que produz água. Resultado do trabalho do programa Buriti, criado pelo DEMAI em 2008, para proteger e recuperar nascentes e áreas de preservação das bacias dos rios que abastecem a cidade. Dá orgulho, porque a gente vê que fazenda sem água, na realidade, não tem valor. E graças a essa recuperação, a água da fazenda aumentou. Graças a Deus. Mais de 300 produtores já aderiram ao programa Buriti de forma voluntária e sem qualquer custo. 500 mil de árvores nativas foram plantadas, com quase 8 mil hectares recuperados. Uma iniciativa reconhecida nacionalmente, com o segundo lugar no Prêmio de Boas Práticas do Ministério do Meio Ambiente. Uma ação de sucesso, que agora também ganhou uma versão urbana, o Buriti Cidade, destinado à preservação dos córregos dentro de Uberlândia. Então, voltamos à pergunta que precisamos fazer todos os dias. O que podemos fazer hoje pela sustentabilidade do planeta?